Eu vejo a luz no fim desse túnel. E lamento você não ver. Nós vamos achar um outro jeito. Nós vamos resolver isso. Como nós sempre fizemos. Eu salvei de um incêndio. Desde então, eu me sinto responsável por ele. Eu não sei o que eu teria feito se eu não tivesse você. E lamento você não vir. Mas ele está lá. E se vier junto comigo, eu levo você lá. Eu acredito em você, Eddie. Então, por favor. Por favor. Acredita em mim também. Você tá bem? Você tá bem? Sammy, toma cuidado. Você também. Depois de Bob, Crowley, queria uma coisa que fizesse sentido pra mim. Conforto. É o que todos procuramos. Exceto quem já possui. Você, Jim, isso é algo especial. Tem que ir contra tudo o que nós acreditamos. Eu quero que você tenha uma vida. E contra a fé. E contra a família. Você fica falando pra mim que não sabe mais o que fazer? Eu também não sei, Dave. Ainda não, mas o que você quer fazer é errado. Isso é desistir. O Dean merece mais. O Dean merece viver.